Nós te rogamos, Senhor, pelos irmãos que morreram e à procura do teu rosto, à tua porta bateram. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da eterna luz. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Irmãos reunidos pelo amor de Cristo, vamos celebrar juntos a Eucaristia. Neste dia dos fiéis defuntos, não é dia de morte, é dia de vida. Que se eles estivessem mortos, nós não rezávamos por eles, que nada lhes serviria. E é porque acreditamos que estão vivos, a caminho do Pai, num momento ainda de purificação, que nós intercedemos por eles. Então, embora possa haver aquela tristeza da saudade dos entes queridos, que brilhe em nós a alegria da vida, da ressurreição. Vamos dispor o coração para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor nosso Deus, glória dos fiéis e vida dos justos, que nos salvastes pela morte e ressurreição do vosso Filho, acolhei com bondade os vossos servos defuntos, de modo que, tendo eles acreditado no mistério da nossa ressurreição, mereçam alcançar as alegrias da bem-aventurança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém.
Leitura do segundo livro dos Macabeus. Naqueles dias, Judas Macabeu fez uma coleta entre os seus homens de cerca de 2.000 dracmas de prata e enviou-as a Jerusalém para que se oferecesse um sacrifício de expiação pelos pecados dos que tinham morrido, praticando assim uma ação muito digna e nobre, inspirada na esperança da ressurreição. Porque se ele não esperasse que os que tinham morrido havia de ressuscitar, teria sido em vão e supérfluo orar pelos mortos. Além disso, pensava na magnífica recompensa que está reservada àqueles que morrem piedosamente. Era um santo e piedoso pensamento. Por isso é que ele mandou oferecer um sacrifício de expiação pelos mortos, para que fossem libertos do seu pecado. Palavra do Senhor. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. O Senhor é clemente e O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheio de bondade. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos castigou segundo as nossas culpas. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. Como um pai se compadece dos seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Ele sabe de que somos formados, e não se esquece que somos pó da terra. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. Os dias do homem são como feno, ele desabrocha como a flor do campo. Mal sopra o vento, desaparece, e não mais se conhece o seu lugar. O Senhor é clemente e a bondade do Senhor permanece eternamente sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos seus filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança e se lembram de cumprir os seus preceitos. O Senhor é clemente e chora.
Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, nós sabemos que se esta tenda, que é a nossa morada terrestre, for desfeita, recebemos nos céus uma habitação eterna, que é obra de Deus e não é feita pela mão dos homens. Por isso, estamos sempre cheios de confiança, sabendo que enquanto habitarmos neste corpo, vivemos como exilados, longe do Senhor, pois caminhamos à luz da fé e não da visão clara. E com esta confiança, preferíamos exilar-nos do corpo para irmos habitar junto do Senhor. Por isso, nos empenhamos em lhe ser agradáveis, quer continuemos a habitar no corpo, quer tenhamos de sair dele. Todos nós devemos comparecer perante o Tribunal de Cristo, para que receba cada qual o que tiver merecido enquanto esteve no corpo, quer o bem, quer o mal. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Eu sou a ressurreição e a vida, diz o Senhor. Quem acredita em mim nunca morrerá. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Marta a Jesus: Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Mas eu sei que mesmo agora, tudo o que pedires a Deus, Ele te concederá. Disse-lhe Jesus: Teu irmão ressuscitará. Marta respondeu: Eu sei que há de ressuscitar na ressurreição do último dia. Disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim, ainda que tenha morrido, viverá. E todo aquele que vive e acredita em mim, não morrerá para sempre. Acreditas nisto? Disse-lhe Marta: Acredito, Senhor, que tu és o Messias, o Filho de Deus, que havia de vir ao mundo. Palavra da salvação. Meus irmãos, ontem celebrávamos a vida e a ressurreição ao celebrar os santos, aqueles que vivem já na plena glória de Deus. Hoje continuamos a celebrar a vida e a ressurreição, como toda a palavra de Deus que acabamos de proclamar e de escutar diz, daqueles que ainda estão num momento de purificação, numa situação de purificação, antes de entrar nessa glória plena de Deus, de que os santos já gozam para sempre. E, portanto, celebrar os fiéis defuntos, como vos dizia, não é celebrar a morte, mas a vida e a ressurreição.
não apenas esta vida limitada que nós temos enquanto vivemos neste mundo, como igreja militante, ou seja, como igreja que ainda combate o combate da fé neste mundo. Hoje intercedemos pela igreja purgante, ou seja, aqueles irmãos que estão no momento de purificação antes de entrar na plena glória de Deus. Ontem celebrávamos a igreja triunfante, os nossos irmãos que já estão, já gozam dessa glória plena de Deus. E então celebrar a festa de todos os santos ontem, hoje a festa dos fiéis defuntos, é tomar consciência, antes de mais, da nossa fé na ressurreição. Na ressurreição do Senhor Jesus, mas também na ressurreição de todos nós. E por isso hoje é um dia não de tristeza, mas de alegria e de esperança. Nós caminhamos na alegria e na esperança, esperando em jubilosa, aguardando em jubilosa esperança a manifestação do Senhor Jesus. Esta é a nossa fé. E ao celebrarmos este dia, também celebramos e tomamos consciência da comunhão dos santos, como ontem também tomávamos essa consciência. Estamos em comunhão com todos os nossos irmãos que já partiram. E é esta comunhão, este estar todos unidos a Cristo, formando o corpo místico de Cristo, que nos faz solidários e que nos leva a interceder por eles, por aqueles que necessitam, de algum modo, que os ajudemos a passar esse momento de purificação da forma mais breve, para falar linguagem humana e menos penosa possível. Este é o profundo sentido da celebração de hoje e de ontem. Este saber que estamos em comunhão uns com os outros, que a morte não nos separa a não ser fisicamente, mas no mais profundo de nós mesmos, porque estamos todos unidos a Cristo pelo nosso batismo, nós permanecemos unidos aos nossos irmãos que estão com Ele, ou ainda no momento da purificação, ou já na plena glória do céu. É este sentido profundo de comunhão, meus irmãos, que nós, ao celebrar este dia e ao rezar por aqueles que são os fiéis defuntos, que nós vivemos, que nós pomos em prática, que nós pomos em ação. Se não for isso, de que adiantariam as nossas orações aos que já partiram? Nada. Celebrar estes nossos irmãos, a memória destes nossos irmãos, comemorar os fiéis defuntos, é no fundo também desejar estar um dia com eles na glória do céu. E por isso viver neste mundo seguindo os caminhos de Deus. Porque é seguindo os caminhos de Deus que nós temos esperança, podemos ter a firme esperança de um dia com eles participarmos na alegria eterna, no gozo eterno, na bem-aventurança de Deus. Este é o sentido cristão de rezarmos pelos nossos defuntos. Se nós nos pomos de escuro para significar luto, ou roxo para significar penitência, conversão, necessidade de purificação, que a nossa alma esteja vestida de branco, o branco da alegria de Deus que habita em nós, da luz de Deus que habita em nós. Que o nosso coração esteja marcado também pelo verde, pela esperança firme da ressurreição. Se tudo acabasse no cemitério, meus irmãos, como muitos, infelizmente, que dizem são cristãos, falam, se tudo acabasse no cemitério, digam-me lá o que é que estamos todos aqui a fazer em Fátima. A perder tempo. Se tudo acaba no cemitério, estamos literalmente a perder tempo, meus irmãos. É porque o nosso coração sabe
com a certeza não da razão, mas da fé, porque acreditamos no Senhor, a ressurreição e a vida, e que se nós estamos unidos a Ele, ainda que este corpo, a dimensão biológica do nosso ser, morra, a alma nunca morre. E este corpo um dia também viverá para sempre, na glória de Deus, na medida em que nós caminharmos como filhos de Deus neste mundo. Faz sentido então rezar pelos nossos irmãos defuntos, que certamente, ainda que estejam em momento de purificação, estão em comunicação com Deus e também intercedem por nós. Há uma permuta de intercessão, de rezar uns pelos outros, como os santos também intercedem por nós, e até nós lhes pedimos, como pedimos à Virgem Maria, que não é Deus, mas é santa, santíssima, né? Que interceda por nós. Este é o sentido de celebrarmos a nossa fé e de rezarmos pelos nossos irmãos que já partiram. Mais do que as flores que lhe possamos pôr no cemitério como sinal de gratidão, de saudade, eles precisam que nós rezemos por ele. Esse é o maior bem que lhe podemos fazer. É a maior honra que lhe possamos dar. Que adianta grandes túmulos, grandes mausoléus, imensas flores, sem Deus. Nada. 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 Ajudemos os nossos irmãos, sobretudo com as rosas do Rosário. Rosário é um conjunto de rosas. As Ave Marias são rosas que oferecemos à Mãe do Céu e por ela a Deus. Rezemos, como tanto ela pediu, pela conversão dos pecadores. Rezemos para que aqueles que estão em purificação prontamente possam gozar da alegria de Deus. E assim sim, terá sentido viver este dia como cristãos. Irmãos e irmãs, unidos na mesma fé, roguemos a Jesus Cristo pelos nossos irmãos defuntos, pela Igreja, pela paz no mundo e pela nossa salvação, dizendo com esperança: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que a Igreja, mãe e mestra da verdade, cuide sempre dos seus filhos neste mundo e interceda por aqueles que já partiram, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que os nossos familiares defuntos e todos aqueles de quem já ninguém se lembra possam contemplar o rosto de Cristo glorioso, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que a imagem dos santos Francisco e Jacinta Marto, os formadores e alunos dos nossos seminários, cumpram a vontade de Deus na simplicidade de coração, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que todos os familiares que estão tristes recordem os seus defuntos com amor e com esperança, orem por eles ao Pai do Céu, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que todos os fiéis de Jesus Cristo recebam dele o sentido cristão da vida e se empenhem por viver como ele mandou, oremos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que o Senhor, que é clemente e compassivo,
livre todos os seus fiéis defuntos do poder das trevas e da morte eterna, oremos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Para que os membros da nossa comunidade possam contemplar no céu com alegria o rosto de Cristo ressuscitado, oremos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Senhor Jesus Cristo, que dissestes, todo aquele que vive e crê em mim não morrerá, mas há de viver, dignai-vos despertar a nossa esperança para que possamos saborear na terra a glória a que nos chamais no céu. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Mandai-nos mensageiros, Senhor, para a terra inteira. Mandai-os, ó Senhor, e o mundo cantará vossa glória. Aleluia. Mandai-nos mensageiros, Senhor, para a terra inteira. Mandai-os, ó Senhor, e o mundo cantará vossa glória. Aleluia. Senhor, vós os chamais a se darem testemunho, a serem como a luz que brilha sobre os montes. Mandai-nos mensageiros, Senhor, para a terra inteira. Ó Senhor, e o mundo cantará vossa glória. Aleluia. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus omnipotente e misericordioso, nós vos pedimos que por este sacrifício purifiqueis no sangue de Cristo os pecados dos vossos servos defuntos, para que, tendo sido purificados na água do batismo, recebam sem cessar a indulgência amorosa. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele brilhou para nós a esperança da feliz ressurreição. E se a certeza da morte nos entristece, conforta-nos a promessa da imortalidade. Para os que creem em vós, Senhor, a vida não acaba, apenas se transforma. E desfeita a morada deste exílio terrestre, adquirimos no céu uma habitação eterna. Por isso, com os anjos, arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo.
terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, Hosana, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, especialmente a Francisco e Jacinta. Lembremos também dos nossos falecidos. E de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Amém.
profundamente, acomunhando os santos, rezamos unidos a todos os nossos irmãos que já partiram, num só coração e numa só alma, como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Deus, entreis em minha morada, magizei uma palavra e serei salvo. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Disse Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim nunca mais morrerá. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Eu sou o pão vivo que desceu do céu.
Quem come deste pão viverá eternamente. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, eu ressuscitarei no último dia. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Assim como o Pai me enviou, eu vivo pelo Pai. Também o que me come viverá por mim. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Os vossos pais comeram maná no deserto e morreram. Quem come deste pão não morrerá. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acreditar em mim viverá eternamente. Paz, Senhor.
guardai-me junto de vós na vossa paz, Senhor, na vossa paz, Senhor. Oremos. Alimentados neste sacramento do vosso Filho unigênito, que por nós foi imolado e ressuscitou na glória, humildemente vos suplicamos, pelos vossos, Senhor, pelos vossos servos defuntos, para que, purificados pelo mistério pascal, alcancem a glória da ressurreição futura. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que possam ter convosco. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Veja aqui à frente um grupinho de meninos. E Jesus disse: deixai vir a mim as criancinhas. Neste dia dos fiéis defuntos, lembremo-nos que rezar pelos irmãos que já partiram, ou por quem quer que seja, é sempre um ato de amor. É querer o bem para eles, aquele bem que também queremos para nós. Vivamos então com este sentido este dia e todos os dias da nossa vida. Continuação de muito boa tarde. Uma santa peregrinação para os que estáis como peregrinos. E em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu triunfarei. No céu, com minha mãe estarei. No céu. Estarei em seu colo materno, em seu coração terno, sem fim descansarei. No céu, com minha mãe estarei. No céu.